distanciaram pro cara que tá deitado. Olha o Arrasca, colocou! Gol! E que gol, Arrascaeta! Você vai ver no replay. Não é heresia imaginar que Petkovic e Zico assinariam, sim senhor. Impressionante, tocou com rara categoria. Beijando a coruja no ângulo superior esquerdo, Arrascaeta amplia, Mengão. 2 para o Flamengo, 0 para o Nova Iguaçu, Felipe Rolim. De almanac a batida de falta do Arrascaeta.